Salve, salve, meus queridos! Mais um dia de jogo aqui no canal Futebol Pelo Mundo. Hoje estamos diretamente aqui da cidade de São Paulo. Estou aqui na Avenida Paulista e hoje tem um jogo espetacular, meus queridos. Hoje tem o Derby Paulista, uma das maiores rivalidades do planeta. Hoje tem Corinthians contra Palmeiras, diretamente da Arena Corinthians, lá em Itaquera. Galera, tá um frio aqui em São Paulo, vocês não têm noção. Muito frio mesmo, estou até de cachecol aqui. Jogo 19 horas, então vai ser sofrido lá para acompanhar o jogo. Hoje de noite, vai ser um frio muito grande lá em Itaquera. E você, torcedor corintiano, torcedor palmeirense, não é inscrito aqui no canal ainda, se inscreve aqui embaixo para não perder nada. Vem muito mais jogos aí do Corinthians, do Palmeiras. Você, torcedor do outro time, também se inscreve lá para não perder nada. Siga também, segue no canal, arroba canal Futebol Pelo Mundo, que lá tem fotos, vídeos, tudo e mais um pouco aí das minhas aventuras futebolísticas. Galera, bora lá para ir na Corinthians, que vamos acompanhar nos maiores rivalidades do planeta, um clássico espetacular entre Corinthians e Palmeiras. Ó, meus queridos, já nos arredores aqui da Arena Corinthians. Ingresso na mão aqui, R$110 a inteira ali no setor leste. Bem caro, galera, bem caro mesmo. Ingresso e preço altíssimo. Eu tentei pegar aqui no setor norte, setor aqui das organizadas, Gaviões da Fiel, Pavilhão 9, Camisa 12, mas não tinha nem com os cambistas ali. Eles não tinham, é muito difícil conseguir ingresso ali, galera. Só o pessoal da organizada que consegue mesmo. Eles estavam fazendo ingresso que eu paguei R$110 aqui online. Comprei na sexta-feira antecipado e estava fazendo a 180 lá no setor leste. Então sempre tente comprar antecipado aí, galera. Ó, pessoal, já nos corredores aqui da Arena Corinthians. Então, as opções de lanche são várias franquias, ali o Bar 910 Corinthians, aqui Bob's, aqui Girafas, lá Dica do Chefe. Os preços variam conforme as franquias, mas aqui, por exemplo, Bob's ali, Double Cheddar, Sanduíche a 18 e o Combo a 28. E aqui no Girafas, ali o Duplo Cheeseburger a 16 e o Combo a 26. Bebidas também variando aí conforme as franquias. Galera, eu acho esse estádio aqui bem moderno. Olha o piso, por exemplo. Não sei se é um granito, um mármore, mas é bem bonito o piso. As paredes todas decoradas, todos os materiais bem bons. Estádio bem moderno aqui do Sport Clube Corinthians Paulista. Corinthians e Palmeiras.
o jogo aqui na Arena Corinthians. Por enquanto, Corinthians 1, Palmeiras 0. Um gol aí no comecinho do jogo, numa falta aí, num cruzamento. O Corinthians tá ganhando essa partida por 1-0. Galera, como sempre, né, o show da Fiel Torcida. Já vim aqui contra o Flamengo pelas oitavas de final da Copa do Brasil. A torcida deu um show. Hoje também a torcida apoiando no começo ao fim, não é à toa que é Fiel Torcida. E uma pena do jogo de hoje, né, galera, que o derby aí, o clássico paulista, não tem torcida visitante. Então a torcida do Palmeiras não pode estar presente hoje, não pode estar apoiando o seu time aí. E isso realmente é algo a se lamentar e muito. O torcedor do Palmeiras tinha todo o direito de estar aqui apoiando o seu time. Galera, se você é torcedor do Corinthians, torcedor palmeirense, torcedor de outros times também, se inscrevam no canal aqui embaixo, que eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Sigam também, chegando no canal, arroba canal Futebol Pelo Mundo, que lá tem fotos, vídeos, tudo e mais um pouco aí das minhas aventuras futebolísticas. Bora voltar para o segundo tempo, aí, por enquanto, Corinthians 1, Palmeiras 0. Começa o segundo tempo aqui na Arena Corinthians. Corinthians 1, Palmeiras 0. Jogo aqui na Arena Corinthians, Corinthians 1, Palmeiras também 1, esse clássico aí de tanta rivalidade, o derby aqui de São Paulo, acabou aí, tudo igual. Galera, um ponto positivo e um ponto negativo aí desse clássico. O ponto positivo foi a torcida do Corinthians, que apoiou o jogo inteiro, os 90 minutos, como sempre, né, a Fiel Torcida aí, é uma torcida que apoia demais, cantou bastante, cantou alto, e a Gaviões da Fiel aí, que tá completando 50 anos, estreou bandeirão novo, faixa nova, então foi bem bacana a festa aqui na Arena Corinthians. O ponto negativo, galera, é a torcida única em clássicos aqui de São Paulo. Mais uma vez, hoje a torcida visitante não pôde estar presente. E a torcida do Palmeiras, que é uma torcida que sempre canta e vibra os 90 minutos também, é uma torcida espetacular, não pôde estar apoiando seu time aqui hoje na Arena Corinthians, que é um direito dela. O torcedor palmeirense poderia estar aqui hoje, mas infelizmente aqui essa medida de torcida única no estado de São Paulo é uma vergonha e acaba tendo só uma torcida. E quem perde a festa, quem perde o futebol, né, galera? Infelizmente. Outra coisa também, galera, você sabe que é muito difícil, né, filmar gol no meio da torcida adversária, de um rival, ainda mais essa rivalidade gigantesca que é Corinthians e Palmeiras. E hoje vocês viram ali, consegui gravar o gol do Palmeiras, gravei alguns lances de perigo do Palmeiras. Isso é muito difícil mesmo, galera, considerem isso. Tô no meio da torcida do Corinthians ali gravando os lances do Palmeiras, o gol do Palmeiras. É algo bem arriscado, mas eu me arrisco aqui pra vocês, porque o canal tem que ser sem clubismo, tem que mostrar os dois lados. E é isso que eu faço aqui com muito carinho pra vocês. Então considerem isso também. Você é torcedor corintiano, se inscreva aqui no canal se você não é inscrito. Você é torcedor palmeirense também, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, que vai ter muito mais jogos aí também, tanto jogos do Corinthians como do Palmeiras. E você é torcedor de outros times também, se inscreva aqui embaixo, que vão ter muito mais jogos. E o seu próximo, e o seu time pode ser o próximo aqui no canal também. Siga também o Instagram no canal, arroba canal Futebol Pelo Mundo, que lá tem fotos, vídeos, tudo e mais um pouco aí de todos os jogos que eu acompanho. É isso aí, galera, tamo junto, um forte abraço e até o próximo jogo aqui no canal Futebol Pelo Mundo. Valeu!